agora que a gente vai parar lá na fazendinha. E aí, Laura, vai fazer o que agora? Não sei. Tentar andar de bicicleta sem rodinha. Mas eu não sei nem andar com rodinha, imagina eu sei. Mas foi aqui que você aprendeu. Pô, foi aqui que eu aprendi com rodinha. Na verdade, gente, tá muito... Eu não tô conseguindo nem abrir mais. Espera aí. Além disso, eu sabia andar de bicicleta com rodinha, sem rodinha, de todo jeito. Que susto! Quebrou! Não quebrou não. Vai. Aí... Ah, peraí. Deixa eu avisar na recepção que vai pegar. Isso. Essa daqui eu já sei, né? Que é muito grande. Ah. Você achar uma ideia. Essa daqui foi a que eu tava usando de manhã. Que de manhã. Gente, saber, eu sei que eu tenho medo de cair. Não pode ter medo, vai, bora. Vai. Ó, vai ter festa junina. Vai. Opa, mais tarde, né, filha? Parou. E lá no fundo é o Arthur aprendendo a dirigir, olha lá. Primeira vez. Olha lá. No carro ali. Opa, vai ter fogueira. Vai aonde? Ali, tá colocando os bancos ali perto da fogueira, olha lá. Nossa, mas que fogueira grande, hein, gente? Fogueira grande. Não Você dá nunca pra- viu uma fogueira, Não né? dá pra pular, não, De verdade. gente. A fogueira tem que ser pequena. Não dá pra pular, não. Então vamos andar de bicicleta ali no meio? Vai, Na eu praça? Vou tentar virar. Eu vou virar. Então vem. Ali tem muita pedra. Vai. Deixa. Nunca falei que eu ia sentar aqui. Vai. Vai que agora eu quero filmar você. Andando, hein? Não de rodinha igual você tava, vai. Olha do aqui. Aê, quem aprende nunca esquece, viu? Sai fumado. Olha os bichinhos, carneirinho. Olha que hoje de manhã eu dei uma caída. Andei de bicicleta. Mas você tava com uma bicicleta de rodinha, né? É. Eu achei uma do meu tamanho agora. Cuida. É que a grama trava. Ladeira acima! Vai. Solta ela, tio! Um, dois, três e vai! Gente, eu vou deixar aqui na tomada. Ela é séria! Vai! Tá gelada não, pode descer. Não!
Não, tá não. Vai. O que aconteceu, Laura? Como é que você vai? Aqui assim, ó. Agora a rodela. Põe a mão embaixo. Ela vai te furar a mão. Vai. Tá o tamanho da bicha. Vai. É só faísca, na verdade quentinho, né? Eu acho que só faísca queima, né? Esse negócio colorido é preto. Aí força a vontade. Tá bom, vai. Vai, só o suco, vai. Eu posso montar Vai. depois. Acabou o suco? Então tá bom, acabou tudo. E o docinho, Arthur? Que doce? Esse docinho aí, ó. É doce de... Não dá pra ver ainda. Ai, que chato, ele não pula. Não, esse daqui não pula, é tampa. Eita, levou. É grande. O que foi, Laura? Eu trabalhando, tá? E duro. Tá dando duro aí? Trabalhando muito? Onde você tá? Do Sete Vela, No segundo dia da viagem? segundo dia da viagem. Aí você veio num parque aqui, Andei aqui no de fundo. bicicleta. Andando de bicicleta a gente descobriu mais um parque. Então no total tem 3 parques, eu acho que tem um quarto, que eu não lembro mais o caminho dele. Mas eu lembro que Vamos tentar descobrir? Bora lá de bicicleta. Vai lá pegar sua motobike. nessa motobike. E depois vamos pra piscina. Yeah. Estamos perdendo. Não, é sem rodinha que a gente tá. Já aprendeu, né? Vai lá. Eu não tô mais O tentando. que você tá fazendo aí? Tô tentando pra dentro que ela enrosca no pneu. Aí uma vez eu quase caí. Vai. Vou mostrar pra vocês como eu tô craque. Você aprendeu a andar de bicicleta aqui, né? Tchau! Aí pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer 4 execuções. Como que é? 4 esportes. É isso, 4 esportes. Não sei se o primeiro vai ser muito esporte. O primeiro eu tô indo lá pescar, junto com meu avô e com minha avó, minha mãe também. E aí a gente vai pescar. O segundo vai ser o meu. Aí eu. Não é só para adultos e crianças. Não é só para crianças. Os adultos também podem colocar aqui nos comentários qual que são os preferidos. O meu preferido é o penúltimo, que daqui a pouco vocês vão ver no vídeo. Bora lá. Onde você tá chegando? Aqui na festa. Vai lá? Se o Pupi deixar você passar, vai lá. Cadê o pai? Pode sentar. Falando nisso, cadê o Arthur? O Arthur? Oh, é pra cá que é pra puxar? Gente, nunca pesquei. Na verdade, já pesquei sim, mas agora não. Você não sabe? É? Ah, é pra cá. Vamos ver qual é o peixe que ela vai pegar, hein? Se eu vou pegar, né? Segura, não, segura aqui e aqui. Vai, só olha. Tá pesado, Laura? Para! Vai enrolando, vai enrolando. Enrola, enrola. Isso, vai enrolando, vai. É pesado esse peixe. É pesado esse peixe? Quantos quilos? 20? Levanta assim, ó. Agora enrola, vai, enrola. Aí, para. Agora, enrola. Na hora que eu abaixando, você vai enrolando. Na hora que eu baixar, vai enrolando. Enrola. Isso. Levanta. Esse é grande, hein? Vai, enrola.
Ué, você pôs o pulsar na água porque ele já tava aqui perto? Tá. Ele puxou a... Foi. Tamanho será que é esse, Laura? Só sei que ele tá pesado pra mim. Vamos ver o tamanho do peixe que você pegou aí. Ó, sai de trás, porque se estoura a linha, fica pra lá. Deixa eu ver o tamanho do peixe que eu pesquei. Vamos ver. Meu pai. Tive que pedir ajuda, porque eu não sou tão forte assim, não. O que aconteceu? Tive que pedir ajuda, não sou tão forte assim pra puxar um peixe, não. Rebentou a linha? Não, tá ali, ó. E eu vou. Vai lá no seu peixe lá. Cadê, Laura? É um tubarão ou é um peixe? O que você pegou aí, Laura? Caraca. Eu não pesquei a avó ali. Não tem coragem de chegar lá perto não, Laura? Vai lá perto. Vou segurar aqui pra tirar foto, tá rápido. Assim só. Assim, não. Isso, abaixa. Tamanho da boca, filha. Vai lá. Vai lá do lado do tio. Ele nem parece o tamanho do peixe. Aê! O tamanho do bicho, Laura. Olha lá, Laura, faz um carinho na boquinha dele. Não? Olha o tanto de dente. Olha o tamanho do dente do bicho, Laura. Olha lá. Oh, família escandalosa. Então, esses são os meus disfarces favoritos. Pausou? Não. Ah, não, pá! Gente, então estou chegando aqui no lugar que é melhor pra fazer. Tentei lá na rua, tentei num lugar, mas esse é o melhor que ele é liso. Aqui, ó. De avião. Agora eu vou te falar. Eu não sei andar de patins, você acredita, pai? Eu não sei andar de patins. Eu também não. Tá, 4-2? Vai que eu caí agora. Então, gente, esse é um dos meus esportes favoritos. E esse esporte, se você for para de cair no piso liso. No piso liso que o potinho desliza mais. Aqui, ó. Esse é o piso que ele desliza muito bem. Aqui do hotel. Ó. Então, né? E o terceiro. Então, gente, esse foi o segundo, que é o meu preferido. Esse foi o segundo, meu preferido. E daqui a pouco... agora a gente vai pro terceiro.
Já? Segundo esporte vai ser. Eu troquei a ordem, né? Porque o penúltimo ia ser meu preferido, mas esse aqui que é meu preferido. O segundo é o meu preferido. Não de todos, porque o meu preferido de todos é balé. E o meu segundo favorito é patins. Ai, não é. E, gente, esse é um dos meus esportes favoritos. Pode cair, mas... agora eu tenho que apagar esse também. Por quê? Ficou bom. Eu falei que era pra ter parado. Você não vai colocar nesse vídeo. Laura. Mamãe, esse é o Tumba. Tumba. Dumbo. Vai. Você sabe brincar nele? Tá de saia. Vai cair de costa. Vai no cavalo, vai no cavalo. Olha lá. Peraí, ó. É assim que se brinca. É assim que deveriam se brincar. É assim que eu brinco. Yupi! Peraí, de novo. Yupi! Agora o mais legal? A mãe. Yupi! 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 Agora eu vou no escorrega. Vai lá. Eu brinco. É muito alto. Esse é alto, hein? Vai. Da última vez que eu fiz, o pai me segurou. Não, ele segurou pra mim não cair. Que eu Ah, tava último. vai. Ei, não foi você que apareceu lá com as tias? Sim. Ah. Quer chegar comigo aqui? Prestar atenção no cachorro. No fim de noite, né, Laura? Antes da janta aí, ó. Tá tirando o quê? Um cochilo aí? Um descanso? Ô, Pupi, tá bom aí, Pupi? Balançando com a Laura? Aê! Quem disse que um ia ter bolo? Quem disse? Quem disse? Aí. Parabéns pra você nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nesta data querida. Tá velho, né? Ô tio, tu é doido? Olha lá, olha aí. Aí. Ele levantou. Peraí. Ainda vai ter que assoprar aí. Deixa eu arrumar aqui, calma aí. Amor, você se escondeu aí. 63 eu tenho que meter também. É, Pedro, vai pagar. Puxa, mãe. Vai, vó. Vai, vó. Uma peruca, mãe. Isso aí. Eita, que isso é grande, hein, vó? Cadê? Vai, mãe, vai. Tá pesado, vó? É, mas claro, o peixe é grande. Vai, vó. Pai, pega o pulsar aqui pra vó. Vai, levanta. Vai. Vai até o fim, vai. Puxa pra trás. Vai. Quem vai pegar o da avó? Vamos lá, mãe. Vai.
É muito grandão. Será que aguentou quase não tirar? Já gostou? Aí, vô. Olha lá, mãe, olha lá. Aí, vô. Eles como cateio com essa vara. Tá vendo? Cuidado. Vai, hein? Agora tem que segurar no colo, vô. Ah, tá louco. É, mas não acha. Vai? O hotel também comprou o mesmo que você, mas foi no meu irmão, cara. Eu que comprei pra todo mundo. Foi você? Vai mais embaixo, fi. Tá quente? Legal, já foi. Já foi? Não, tá zoando. Deixa eu ver. Gelado é mais gostoso. Vamos lá, assim, ó. Ó. É melhor fazer embaixo que é mais seguro. O tio falou que se cair um aqui. É melhor fazer embaixo. Mãe, eu vou brincar de fixe. Cuidado, hein, Pedro. Ó. Obrigada, eu vou comer. De nada. Toma, toma, calma. Vai. Vai. Brincar de esconde-esconde agora? Com essa roupa bem chamativa.